Bora. Você vai vir de novo. Rogério, quando chegar aqui, ó, você fica em pé na moto e faz assim, ó, ó. Vai de novo. Aqui, vai. Volta atrás. Vai lá e vem. Mudei minha história, foi melhor pra mim. Isso aí. Bicho solto, faça a sua vida com melhor do que já viu e ouviu, sim ou não.